Boa noite a todos. Nessa noite, nós vamos tocar no Ministério do Serviço de Crianças. Nós gostaríamos de passar uma visão, que é a visão que o Senhor Jesus passou. Porque quando nós falamos do serviço de crianças, nós temos conceitos próprios. São os conceitos naturais do ser humano. Mas nós vamos ver algumas porções da Bíblia, qual é a visão divina e qual deve ser a visão, tanto dos irmãos que servem as crianças, a visão dos pais e a visão dos irmãos responsáveis das igrejas, a visão de um servo de Deus. Nós vamos olhar a porções da palavra. Eu gostaria que, amados irmãos, amadas irmãs, vocês prestassem bastante atenção. Tá bem? Esperamos que o Senhor tire de nós o nosso conceito natural. Primeiramente, nós vamos ver Mateus 19. Versículos 13 a 15. Mateus 19, versículos 13 a 15. Nós vamos ver a realidade que a palavra mostra nessa porção. Nós vamos ver, né, essencialmente três porções em que o Senhor Jesus está lidando com as crianças. Primeiro, Mateus 19, 13 a 15, diz assim: trouxeram-lhe então algumas crianças para que lhes impusesse as mãos e orasse, mas os discípulos repreendiam. Jesus, porém, disse: deixai os pequeninos, não os embaraceis de vir a mim, porque dos tais é o reino dos céus. E tendo-lhes imposto as mãos, retirou-se dali. Aqui, a palavra nos pinta um quadro, e nós precisamos ver esse quadro que está aqui. Trouxeram-lhe algumas crianças. Não foi para tirar uma foto com o Senhor Jesus. Trouxeram-lhe algumas crianças para que lhes impusesse as mãos e orasse. Vocês estão vendo? Trouxeram crianças. Isso significa, tinha pessoas que trouxeram as crianças e pediam, queriam que o Senhor Jesus orasse e impusesse as mãos nessas crianças. E aí, o que, que os discípulos fizeram? Os discípulos os repreendiam. Antes falavam, nós podemos imaginar o quadro. O Senhor Jesus é tão ocupado. Você acha que ele vai ter tempo de impor a mão sobre uma criança e orar? Senhor Jesus, ocupadíssimo. Vai embora. Não incomoda. Ó, isso mostra o conceito do homem natural. Coisa espiritual é séria demais para criança incomodar. E aí, nós vemos o quê? O primeiro conceito, o conceito mais natural, mais carnal, que existe a respeito do serviço de crianças. Por que vocês têm serviço de crianças? É para não atrapalhar a reunião de adultos. Você já não teve esse tipo de conceito? Muitas igrejas tem o serviço de criança, é para não atrapalhar o Senhor Jesus, porque o Senhor Jesus tem coisa muito séria para fazer. Impor as mãos e orar? Adultos e crianças? Não, vai embora. Daí o Senhor Jesus disse: peraí. Para com isso.
deixai os pequeninos, não os embaraceis de vir a mim, não crie obstáculos. Não os embaraceis de vir a mim. Por quê? Porque dos tais é o reino dos céus. Amados irmãos, amadas irmãs, você sabe o alcance dessa afirmação? Dos tais é o reino dos céus. O que isso significa? Isso significa que Jesus desvendou para os discípulos o plano que ele tinha para cada uma dessas crianças. Essa criancinha aqui, um dia vai crescer, vai me amar e vai entrar no reino. Esse aqui é o meu plano. Agora, você está impedindo ele de vir a mim? Reino do céu é dele. Esse é o destino dessa criança. É o destino da criança. É o reino, é o destino dessas crianças que vocês acham que estão atrapalhando. E aqui a palavra de Deus ainda nos mostra. Então, tendo-lhes imposto as mãos, retirou-se dali. Vem cá, ele impôs as mãos e orou pela criança, porque trouxeram para fazer isso. Eu quero fazer a seguinte pergunta: você que serve, você já fez isso? Vem cá, criança, vou impor a mão sobre você, vou orar sobre você. Olha a seriedade. O Senhor Jesus fez. O Senhor era sério ou não era? Segunda porção que nós vamos ler, Marcos, capítulo 10, versículo 13. 13 em diante. Então, lhe trouxeram algumas crianças para que as tocasse, mas os discípulos os repreendiam. Aqui ele mostra um fato sobre um outro ângulo. Naquela vez é para o ângulo de impor as mãos e orar. Aqui era para que o Senhor os tocasse. Você sabe o que é uma criança receber o toque do Senhor? O que um toque faz? Aí, discípulos se prendiam. Vai, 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 não incomoda, não incomoda, não incomoda. Olha a importância que o Senhor Jesus dá para a criança. Eu quero então fazer uma pergunta para os irmãos presbíteros, responsáveis da igreja. Você dá importância à criança, a mesma importância que o Senhor Jesus dá? Vocês que são pais, dão para a criança a mesma importância que o Senhor Jesus dá? Agora, eu não vou perguntar para os que servem, porque geralmente quem serve a criança já dá um certo valor, mas dá a mesma importância que o Senhor Jesus dá. E aqui diz, Jesus, porém, vendo isto, vendo que os discípulos estavam repreendendo, impedindo essas crianças de chegarem, indignou-se. Olha essa palavra, indignou-se. Se o Senhor Jesus olhasse sua atitude, ele ficaria indignado? Ou ele ficaria contente? Indignou-se e disse-lhe, deixai vir a mim os pequeninos, não os embaraceis, significa não crie obstáculos.
Eu quero eles comigo, não crie obstáculos. Você cria obstáculos para o serviço de criança? Porque dos tais é o reino de Deus. Novamente o Senhor diz assim: essas crianças vão crescer e um dia vão entrar um reino. Reino está destinado para ele. O que você está fazendo para cooperar com o meu plano para ele? Em verdade vos digo, quem não receber o reino de Deus como uma criança, de maneira nenhuma entrará nele. Aqui mostra a nossa atitude é de receber isso que Deus, o Senhor, está falando para nós como crianças. É assim? Amém. Receber o reino como criança. Então, tomando-as nos braços, impondo-lhe as mãos, as abençoava. Hoje, as crianças na igreja, na sua localidade, são abençoadas ou não? São abençoadas ou não? Aqui diz, Senhor, tomando-a nos braços, impondo-lhe as mãos, as abençoava. Se o Senhor Jesus abençoou naquela época, impôs as mãos e orou, se o Senhor Jesus tomou nos braços, impôs as mãos e abençoou, você acha que ele não quer fazer isso hoje? Quer ou não quer? Respondo para mim com certeza, quer ou não quer? Por meio de quem? Se nós tocamos o coração de Deus, serviço de criança não vai ser um serviço assim de quinta categoria. Hoje, o serviço de crianças na igreja onde você está, em que categoria está? É prioridade ou é quinta categoria? Senhor Jesus, hoje, quer ou não quer abençoar as crianças? Olha, nós precisamos ficar impressionados. Agora, nós estamos criando obstáculos, nós embaraçamos. Senhor Jesus está indignado. Talvez hoje o Senhor Jesus está olhando para algumas igrejas, o Senhor Jesus está indignado. Onde estão as crianças? Quem as abençoa? Quem põe a mão e ora? Vamos ver Lucas 18. Versículo 15. Traziam-lhe também as crianças para que as tocasse. E os discípulos, vendo-os, repreendiam. Olha, aqui já é a terceira porção na Bíblia que nós estamos lendo. São as porções registradas nos evangelhos. Por que está repetido aqui três vezes? Existe um princípio na Bíblia que é muito importante, é quantas vezes o Senhor fala aquilo na palavra dele. Se fala uma vez é uma coisa, se fala três vezes é para prestar atenção. Quer dizer que é muito importante, muito importante, está falando três vezes. Jesus, porém, chamando-os para junto de si, ordenou: deixai vir a mim os pequeninos, não os embaraceis, porque dos tais é o reino de Deus.
em verdade vos digo que não receber o reino de Deus como uma criança, de maneira alguma entrará nele. Então, nós temos que também receber essa palavra que está sendo falada como crianças. Eu não vou questionar, eu vou receber. O Senhor Jesus falou, está falado. Então, o conceito dos discípulos é: crianças atrapalham. O Senhor disse, vocês não devem criar obstáculos. Não crie obstáculos para o cuidado com as crianças. Não podemos privá-los da porção que Deus preparou para eles. Deus preparou uma porção para as crianças. Nós precisamos compreender isso. E nossa função é que essa porção que Deus preparou para as crianças chegue até as crianças. Nós não devemos embaraçar, criar obstáculos, criar problemas. O reino é para eles. Nós devemos, desde pequeno, falar para crianças: Deus preparou o reino para você. Seu destino é entrar no reino. E nós vamos fazer tudo para você entrar no reino. O Senhor Jesus fica indignado quando nós criamos problemas. Criança é simples. Por exemplo, criança, você pode falar uma vez, duas vezes, dez vezes. Nunca criança vai achar que você está sendo repetitivo. Pelo contrário, quando gosta de uma história, terminou de contar, diz, conta de novo. Daí você termina de contar de novo. Conta de novo. Porque para ele é tudo vivo. Por que que ele está dizendo conta de novo? Porque é o momento de semear. Se você não contar para ele agora, um dia ele vai dizer assim: eu não quero ouvir mais nada. Ah, mas eu quero contar para você. Mas eu não quero mais ouvir. Tem que falar quando ele está falando. Conta de novo. Daí você conta de novo. Isso é receber o reino como criança. Agora, vamos dar uma olhada ainda em alguns princípios em Mateus 18. Versículos 1, diz: naquela hora aproximaram-se de Jesus os discípulos, perguntando: quem é porventura o maior no reino dos céus? Jesus, chamando uma criança, colocou no meio deles e disse: em verdade vos digo que se não vos converterdes e não vos tornardes como crianças, de modo algum entrareis no reino dos céus. Portanto, aquele que se humilhar como esta criança, esse é o maior no reino dos céus. E quem receber uma criança tal como esta em meu nome, a mim me recebe. Receber uma criança tal como esta em meu nome, a mim me recebe. Daí ele, o Senhor Jesus, conta sobre, versículo 6, fazer tropeçar a um destes pequeninos. Esse criança, depois o pequenino, se refere, por um lado, à condição espiritual. Mas também, por outro lado, pode ser interpretado no aspecto literal. Você fazer tropeçar uma criança tem danos, tem consequências graves. Agora eu gostaria de ler para com os irmãos, versículo 10. Vede, não desprezeis a qualquer destes pequeninos, porque eu vos afirmo que os seus anjos nos céus vêm incessantemente a face de meu Pai Celeste. Significa que cada criança, né, o anjo dele, como você vai tratá-lo?
anjo dele, ele fala para o nosso pai, olha lá. Olha lá, está criando obstáculo. Olha só, não quer cuidar. Não quer cuidar. Seu plano, Senhor, é ele entrar no reino, mas não quer cooperar. Então, o serviço de crianças não é criar um entretenimento. Não é para... Ah, isso é para as crianças, não atrapalhem a reunião dos adultos. Não. Serviço de crianças é para formar homens de Deus. Essa é a nossa visão. Porque o reino é deles. Significa ele vai se tornar um homem de Deus e vai entrar no reino. Então eu tenho que cooperar. A minha visão tem que ser de acordo com a visão de Deus. Significa o quê? Se existe um serviço de crianças, esse serviço de crianças é para formar homens de Deus. Se alguém pergunta assim, irmão, irmã, qual que é seu serviço na vida da igreja? É serviço de criança de quinta categoria. Não! É um serviço de primeira categoria. Qual que é meu serviço? Formar homens de Deus. A minha função é levá-los a dar o primeiro passo com destino ao reino. Essa é a razão. Essa é a razão de servir as crianças. Não é para não atrapalhar. Prepará-los para o reino. É para que eles conheçam a história do povo de Deus. É para que eles conheçam a história da família de Deus. Conheçam a nossa história. Para que conheçam Deus e suas obras. Nosso serviço é para levá-los à presença do Senhor e fazer com que eles se relacionem com o Senhor. Se relacionem com Deus. Nosso serviço é para depositar nas crianças o legado que Deus preparou para eles. Agora, eu vou ler algumas porções da Bíblia, e essas porções devem ser aplicadas de uma maneira prática na nossa experiência, e nós ao vermos uma criança. Vamos ver Gênesis 17. Versículo 19. Esse versículo precisa se aplicar de uma maneira prática. Deus lhe respondeu: de fato, Sara, tua mulher, te dará um filho, e lhe chamarás Isaque. Estabelecerei com ele a minha aliança, a aliança perpétua para sua descendência. Agora, tenha uma visão espiritual do alcance dessa palavra, como Deus falando para você. De fato, tua mulher te dará um filho. Então vamos aqui, como está falando para Abraão, vou falar para os irmãos que são pais. Imagina Deus falando para você: tua mulher te dará um filho, e lhe chamarás fulano de tal. Estabelecerei com ele a minha aliança, aliança perpétua para a sua descendência. Se Deus tivesse falado isso com você, a respeito de seu filho,
qual seria a sua atitude ao olhar o seu filho? Filhinho, Deus vai estabelecer aliança com você. Isso vai acontecer um dia na sua vida. Vai estabelecer uma aliança com você. Quando nós estamos servindo as crianças, olhar para cada uma delas, Deus vai estabelecer um dia uma aliança com ela. Quando crescer, eu tenho que preparar essa criança para um dia Deus estabelecer a aliança, porque Deus prometeu. Você está vendo o que é serviço de criança? Não é assim? Mas que menino chato. Não. Deus vai estabelecer uma aliança com essa criança. Gênesis 22, usando o mesmo princípio. Gênesis 22. Versículo 16. Jurei por mim mesmo, diz o Senhor, porquanto fizeste isso, não me negaste o teu único filho, que deveras te abençoarei, certamente multiplicarei a tua descendência, como as estrelas dos céus, como a areia do mar. A tua descendência possuirá a cidade dos seus inimigos. Nela serão benditas todas as nações da terra, porquanto obedeceste a minha voz. É você olhar para a criança e falar: essa é a nossa descendência, e essa descendência possuirá a cidade dos seus inimigos. Segundo Samuel, agora vamos ver. Primeiro Crônicas 22. Versículos 9 e 10. Eis que te nascerá um filho, que será homem sereno, porque lhe darei descanso de todos os seus inimigos em redor. Portanto, Salomão será o seu nome. Paz e tranquilidade darei a Israel nos seus dias. Este edificará casa ao meu nome. Ele me será por filho e eu lhe serei por pai. Estabelecerei para sempre o trono do seu reino sobre Israel. Imagina o Senhor falando para você, respeito seu filho. Este edificará casa ao meu nome. Então você, quando olha para cada uma dessas crianças, diz assim: eles vão edificar a casa para o Senhor. Esse é o futuro deles. Mas o que a gente está fazendo para isso? Só mandando eles pintar umas figurinhas para não atrapalhar a reunião? É, ó, cuidar de criança é um negócio chato. Como é minha escala, é minha vez? Ó, fica aqui. Graças a Deus, eles estão quietinhos lá. Eu posso ficar quietinho no meu canto, eles estão quietinhos lá. É isso aqui que é serviço de criança? Isso aqui é preparar alguém para edificar a casa de Deus? Isso aqui é preparar alguém com quem o Senhor vai fazer aliança? Segundo Samuel 7, versículos 12 a 15. Quando teus dias se cumprirem, descansares com teus pais, então farei levantar depois de ti o teu descendente, que procederá de ti e estabelecerá seu reino. Este edificará uma casa em meu nome, e eu estabelecerei para sempre o trono do seu reino. Eu lhe serei por pai, ele me será por filho. Se vier a transgredir, castigá-lo-ei com vara de homem, com açoites filhos de homens. Mas a minha misericórdia se não apartará dele. Amados irmãos, amadas irmãs, vocês estão conseguindo ver alguma coisa sobre a visão do Senhor para a criança e o futuro delas? Vocês estão vendo a importância de um serviço de crianças adequado
não para entretenimento, para não atrapalhar, mas se a gente conseguir perceber o quanto Deus quer abençoar as nossas crianças hoje, o quanto o Senhor Jesus deseja pegar uma criança, colocar nos seus braços, orar, abençoar, abraçar por meio de nós. Bom, essa é a essência do serviço de crianças. E é por isso que a editora preparou algo para nós. Pessoal, serviço de crianças. Nós vamos mostrar um vídeo que vai falar um pouco sobre isso, depois nós vamos dar mais explicações, mas o que nós queremos falar é o seguinte: normalmente, quem se envolve com o serviço de crianças são os pais e alguns jovens que estão dispostos a ajudar e tudo mais. E muitos pais não têm muita experiência em didática, experiência de cuidar das crianças e coisas assim. E muitas vezes, como o Miguel falou, a nossa preocupação é entreter as crianças para que os pais tenham uma reunião tranquila. E muitas vezes, por causa da nossa limitação, é o máximo que a gente consegue fazer. Umas poucas vezes nós temos alguns aperfeiçoamentos de serviço de crianças, mas isso é raro, não é? E quando os irmãos, os pais vão servir com as suas dificuldades e tudo mais, geralmente os pais servem enquanto os filhos são pequenos. À medida que os filhos crescem, os pais são promovidos ao serviço de adolescentes, depois o serviço de jovens, e finalmente chega uma época que ele acha que pode se aposentar. Então, graças ao Senhor, meus filhos já estão crescidos, eu já estou livre dessa fase. Aleluia! E nós temos essas dificuldades. E muitos irmãos mais capacitados, que são às vezes professores, são envolvidos com tudo isso, muitas vezes eles não querem se envolver tanto. Eu não sei se na sociedade é assim, mas uma vez eu lembro que nós fomos convidar uma irmã que é professora para servir no serviço de crianças, e ela falou assim: "Ah, irmão, eu já mexo com crianças a semana inteira, não aguento mais. Fim de semana eu quero vir para a reunião e desfrutar." Porque para ela, cuidar de crianças não era desfrute. E muitas vezes é isso que a gente pensa. Então, nós, pensando nisso, pensamos em fazer um curso para poder capacitar os irmãos a cuidar de crianças e realmente cuidar, levantar uma equipe, um grupo que possa servir as crianças adequadamente. Tá certo? Então, Jobson. Amém. Então, o Marcos falando, nossa preocupação em fazer com que algum conhecimento no cuidado das crianças pudesse, que alguns irmãos já têm, pudesse alcançar tantas igrejas que têm carência nesse serviço. Principalmente, né, igrejas do interior, igrejas com pequenos grupos de irmãos, poucos irmãos, e que não sabem como fazer esse trabalho, como cuidar das crianças, como não entende o serviço ainda como um ministério. E o nosso sentimento é fazer com que toda essa experiência que alguns irmãos têm nessa área pudesse também chegar a todas as igrejas, não somente no Brasil, mas na América do Sul, na África, né, em toda a terra, através dessa ferramenta que nós temos, que é o portal do Instituto Vida para Todos. Com esse portal, nós podemos alcançar e fazer com que, em qualquer lugar da terra,
onde tiver uma igreja ali, um grupo de irmãos, possa ter acesso a esse material e possa ser ajudado com relação a esse Ministério Bíblico Infantil. Então, nós vamos passar agora o vídeo, né? Nós vamos mostrar como é que funciona o curso depois. Vamos abrir para perguntas dos irmãos também, tá? Qualquer dúvida, no final, a gente, depois do vídeo, estamos abertos para responder as perguntas dos irmãos, tá? A Bíblia diz em Provérbios 22:6: ensina a criança no caminho em que deve andar e ainda quando for velho, não se desviará dele. Você está envolvido no cuidado de crianças na sua igreja. Eu pergunto para você, você sabe como fazer isso? Como ensinar a criança, e não só uma criança, mas toda uma geração de crianças da igreja, os princípios da Bíblia. Ensinar a andar nos caminhos do Senhor para que, mesmo quando forem velhos, não se desviem dele. A cada geração, as crianças são mais precoces, mais inteligentes, mais espertas. Porém, cada vez mais longe de Deus, porque estão crescendo numa sociedade que está se afastando de Deus. Em cada 5 crianças que não conhecem a Bíblia, uma delas, na adolescência, vai se tornar um adolescente rebelde. Por outro lado, jovens que tiveram a infância fundamentada na palavra de Deus e nos princípios bíblicos são hoje mais responsáveis, capazes, têm melhor qualidade de vida, não apenas humana, mas principalmente emocional e espiritual. Mas antes de mais nada, deixe-me contar uma história para você. A história de alguém que desde cedo conhecia a Bíblia, conhecia as Sagradas Letras. Timóteo. A Bíblia fala que Timóteo, desde a infância, conhecia as Sagradas Letras que podiam torná-lo sábio para a salvação. Fala também que a fé que habitava nele, primeiro habitou na avó, Lloyd, depois na mãe, Eunice, e só então essa fé foi dispensada a ele. E por fim, ele foi salvo. Hoje, nós precisamos de muitos Timóteos nas igrejas. Onde você gostaria de ver as crianças daqui a 10 anos? Nós não temos mais tempo a perder nessa luta. Precisamos infundir a palavra de Deus nas crianças agora. Vivemos numa época em que as crianças estão cada vez mais desobedientes, ao mesmo tempo querem ser mais independentes e que estão se envolvendo cada vez mais cedo com coisas negativas, como pornografia, drogas, e com tudo isso as famílias estão sendo dizimadas. As famílias da igreja podem ser diferentes, e você que está envolvido no cuidado das crianças na sua igreja pode ser um fator muito importante nessa mudança. Afinal, a igreja, o viver da igreja, o ambiente da igreja, é o lugar que Deus escolheu para colocar os seus filhos hoje. Agora, eu quero fazer uma pergunta para você. Você acha que o serviço, o cuidado das crianças na sua igreja tem sido capaz de produzir os Timóteos que a igreja precisa hoje? Você tem sido capaz de vencer os obstáculos que esse serviço e esse cuidado geralmente apresenta? Eu quero apresentar para você um curso de educação à distância que vai ajudar você a vencer esses obstáculos todos que você enfrenta no cuidado com as crianças na sua igreja. É o curso Ministério Bíblico Infantil.
será um curso totalmente online e você vai definir o tempo e o ritmo em que você quer fazer esse curso. Nós vamos ensinar você a formar um grupo de servidores para cuidar do serviço de crianças da sua igreja. Vocês vão aprender a contar histórias, vão aprender a fazer atividades, vão aprender a cativar o coração da criança por meio da palavra de Deus. Neste curso nós vamos ensinar você a cooperar com os pais para a formação de muitos Timóteos para a igreja na sua cidade. Nós teremos 8 módulos, cada módulo com um número variado de aulas, as aulas com cerca de 15 minutos, que vão transmitir a você todo o conhecimento e as técnicas necessárias para você estabelecer um bom ministério bíblico infantil na sua igreja. Você tem vontade de contar uma história que fique gravada na memória das crianças para sempre? É isso que nós vamos ensinar você a fazer no módulo 3. Você gostaria de saber usar a música para envolver as crianças, mas você tem dificuldade porque talvez você não entenda muito de música ou entenda quase nada de música? Então nós teremos um módulo dedicado somente a isso, em que você vai aprender técnicas básicas de música que você mesmo vai poder aplicar com as crianças e usar a música como um instrumento de ensino para ensinar a Bíblia e depositar a Bíblia no coração das crianças. Será um curso ministrado por professores, educadores, psicólogos com bastante conhecimento, alguns com mais de 20 anos de experiência na educação cristã e secular de crianças. Além das aulas, você terá vários bônus. Um deles é uma maneira muito simples de acelerar a sua aprendizagem, de maneira que você possa economizar um bom tempo. Você vai poder, por meio da internet, ter contato com os educadores, vai poder fazer perguntas, esclarecer dúvidas, um contato mais direto com os facilitadores. Outro bônus é que você vai aprender a fazer um mapa mental. Mais uma coisa, você vai poder também fazer parte de um grupo fechado no Facebook com outros participantes do curso, no qual você vai poder trocar experiências, poder ter uma interação e ser encorajado por outros que estão na mesma situação que você, cuidando das crianças na própria igreja, na cidade deles. Além dessas coisas, nós vamos disponibilizar para você material didático e atividades que você vai poder usar em sala de aula com as crianças na sua igreja. Quantos cursos você teria de fazer para integrar todo o conhecimento que nós vamos apresentar para você em um único curso? O valor deste curso é de R$590. Mas para esta primeira turma, nós estamos dando um desconto de lançamento de 50%. E vamos dividir em 12 parcelas de R$24,90. Você pode fazer uma experiência, um teste desse curso por 30 dias. E se esse curso não satisfizer as suas necessidades, você pode solicitar a devolução do seu dinheiro e nós vamos devolvê-lo integralmente para você. Resgatar não apenas uma criança, mas até mesmo uma geração de crianças na sua igreja, do Império das Trevas, e transportar para o reino do Filho amado de Deus. Transformar o serviço de crianças da sua igreja num ministério bíblico infantil e mudar a vida de muitas crianças.